momento foi simbólico de formatura, né, reunindo tantas pessoas queridas para nós que somos estudantes, a comunidade escolar e para aqueles que vão se apresentar, seus familiares diretamente, amigos. Então, é um momento que a gente fica muito ansioso de apresentar o que preparamos. Então, pedimos que tenhamos a necessidade do silêncio, do respeito, se imaginem aqui em cima, né? E se concentrem com o máximo respeito para receber isso que foi preparado por alguns meses, né? Alguns meses de trabalho, de leitura, de reflexão, de troca, tá bom? E esses ritos são importantes, esses marcos, formaturas, por quê? Porque outros horizontes se abrem, né? Os projetos são políticas públicas da Secretaria de Educação que existem e resistem, né? Não sabemos o cenário político que virá, se será a intenção perdurar os projetos ou não. Então é importante que a gente fale sobre a qualidade, né, desses nossos encontros, que vocês vão perceber agora assistindo os trabalhos, para que a gente possa reivindicar esse direito, o direito a uma escola com uma educação de qualidade, né, que tenha mais e mais projetos. A gente quer mais projetos, né, queremos mais projetos, mais oportunidades. Então vamos prestigiar esses que existem, tá bom? É uma boa apresentação para todos. Então, dando sequência aqui à nossa cerimônia, eu acho que eu vou começar primeiro pelo homenageando nossos estudantes que estiveram conosco durante o projeto de março até aqui, lembrando que agora quero que preste muita atenção o pessoal do projeto Imprensa Jovem. O projeto não acaba com a certificação. Nós temos aqui até o final do ano para continuar trabalhando. O que que aconteceu? Como nós vamos ter um final do ano muito tumultuado, foi pedido que a gente adiantasse todas as cerimônias, porque a gente tem ainda um monte de coisa para ser resolvida na escola, nós vamos ter várias situações de suspensão de aula por causa da eleição, vamos ter um monte de feriado na sequência, nós vamos ter também a questão do TCA, que vai começar a ser desenrolado de tarde em breve, agora no começo de outubro. Então tem um monte de coisa acontecendo. Por isso nós adiantamos a cerimônia. Os projetos, eles não acabam aqui, certo? Então não é para se dispersar, porque eu recebi o certificado, acabou. Não acabou, tá? Então fiquem bem atentos a esse detalhe. Então é como o Jovem Mediadores vai vir com uma série de intervenções, eu vou fazer a nossa homenagem aos estudantes participantes do projeto. Eles vão receber os seus diplomas, vão ficar quietinho para amassar o diploma, viu, gente? Por favor, tá? Que de qualquer maneira vocês vão ter que ficar quietinho, porque vai ter depois a cerimônia dos Jovens Mediadores. Então cuidem do diploma que vocês estão recebendo, tá? Nós vamos homenagear o pessoal, para depois nós vamos, na sequência, nós temos um vídeo que a imprensa preparou, é um vídeo curto, 5 minutos, falando um pouco do que aconteceu durante o nosso trabalho, no nosso projeto. E depois as meninas do projeto, que fazem parte da equipe de quinta-feira, pediram para falar um pouquinho. Elas estão querendo falar, nós vamos dar um espaço para elas falarem também, para depois a gente dar sequência com a cerimônia dos Jovens Mediadores. Entendido? Então, pegaram aqui o esquema, sendo que os Jovens Mediadores têm intervenção artística para mostrar para vocês e tudo mais, né? Daí, essa segunda parte da cerimônia fica sob o comando da professora Camila. Fechado? Então vamos então entregar os certificados dos estudantes do projeto. Vamos lá. Ana Vitória Rodrigues. Ana Laura.
Amanda Ribeiro. Bianca Costa. Brenda Albuquerque. Cadê o Ed? Cadê o Ozu? Ele não veio. Como não? Ele disse que eu vi. Brian Gabriel. Carlos Mendes Schneider. Davi Vasconcelos. Emanuel. Ellen Sanches. Gabriele. Hector. Lara dos Anjos. Yara. João Paulo Rodrigues. Cauã Carlos. Mais um. Último. Mas é mais um. Laura Vitória. Lorena Ferreira. Lorena Cristina. Luan Salles. Manuela Martins. Maia. Micaele Araújo. Natasha Barbosa. Nicole Neres.
Pedro Henrique Neres. Aê, parabéns! Pedro Henrique Oliveira. Moreira não tá aqui, certo? Pedro. Ô Neves, cadê o Moreira? Rafael Ribeiro. Sofia Almeida. Sofia Letícia. Stephanie. Depois eu volto. Eu falo. Alô. Depois. Valentina Gomes. Vitor Matheus Berg. Iago Araújo. Yannick Fernandes. Hã? Vai te ver? Cadê? Deixa eu ver. Sério? Ô, nego. Wenderson Paulo Henrique. Aí, ó, eu fiz sim. Eu fiz sim, pô. O Gabriel caiu, não, né? Ah. Não. Ô, Eric, eu fiz sim. 2 minutos. Então, pessoal, não, bota em ponto. Agora, abusando do da paciência de vocês, mas mais uma vez, uma salva de palmas para esses meninos e meninas. Vocês têm a oportunidade de ver pelo canal do YouTube na nossa escola trabalhos que essas crianças, esses adolescentes fizeram conosco ao longo do ano. Várias reportagens, entrevistas, animações e tantas outras coisas mais, tá? Então você encontra o nosso canal do YouTube muito facilmente. Você vai lá no busca do YouTube e digita TV. Não tem o nome da Tatiana Delic? É o final do nome.
TV Link, com K e Y no final. Você encontra facilmente o nosso canal. Você consegue também achar nossas sonoras, nossas gravações em linguagem de rádio, que seriam mini podcasts. Tem vários lá no blog da escola, que é o Blog Link. Se você vai no Google e digita lá Blog Link, com licença aqui. Ô, sexto ano. E aí, sexto ano? E aí? Vou ter que falar pelo nome, quem está atrapalhando, vai ficar feio. Por favor. Então, gente, vocês conseguem acessar facilmente sonoras, linguagem de rádio, por meio do blog link, você encontra lá vários temas que foram desenvolvidos ao longo do ano, na linguagem de rádio, na linguagem de TV, animações, e temos também, recentemente, a revista Link, né, que está indo para a terceira edição, que também agrega tudo, é uma revista interativa, que tem inclusive alguns jogos criados por nossos estudantes que estão lá disponíveis. Certo, Pedro? Né? Tudo bem, gente? Então agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos pedir para o Marcelo projetar para a gente o videozinho que está na pasta cerimônia, que é um vídeo que vai falar um pouco do nosso trabalho produzido pelos nossos estudantes. Gravação, boa parte do planejamento do próprio vídeo, e nosso trabalho de edição também.
Tanto dos jovens repórteres da Neve Tatiana Beirut não tem limites. O projeto está todo vapor e colhe frutos incríveis. Cobrimos as invenções do Grêmio Estudantil, mergulhamos no mundo das artes no Instituto Artmo, registramos a manifestação Corteja e até entrevistamos as nossas professoras especialistas em tecnologias assistivas. As nossas aventuras não pagaram por aí. Ficamos de olho nas Olimpíadas, nas Paralimpíadas e no nosso campeonato Interclasses. Exploramos o mundo das animações por diversas técnicas e nos aventuramos pelo universo da realidade aumentada. Para coroar o ano, entramos na terceira edição da revista Link, ela é digital e interativa. Dentro da revista, você, por meio de cliques, consegue acessar podcasts e jogos criados pelos nossos estudantes. Sim, a Rádio Link e a TV Link estão na nossa revista. A imprensa jovem da nossa escola está presente em um canal do YouTube com mais de 1.100 inscritos. Está também no Insta e no Face, além do blog Link. Quer saber mais? Inscreva-se no nosso canal, a TV Link, conheça a nossa programação pelo nosso blog, o blog Link, e, é claro, pela revista Link. Vamos juntos explorar o mundo. Vamos, E acho que eu
né? Mas como eu sou compromissada, gente, eu não sou compromissada, não. Vem por causa da Eve mesmo, que ela me obriga, eu venho. É, eu amo os passeios, eu amo poder explorar com cada um dos meus amigos e colegas da Imprensa Jovem. É, eu quero agradecer ao professor por tudo, por ter aturado, por ter cada um dos meus amigos, né? Porque eles vão fazer. Eu sei que sou a melhor. Muito obrigada, professor. Eu tenho que me divertir mais. Todos vocês do projeto são maravilhosos e agradeço assim as palavras que as meninas trouxeram para a gente aqui no momento, tá? Foi assim, muito gratificante ter esse retorno, né? Como a Evelyn falou, está com a gente desde 2022. Na verdade, antes do projeto, a gente fazia alguns exercícios de comunicação nas aulas de educação digital e está aí, né? Tá aí, e só tenho a agradecer a todos vocês que estão aqui presentes, e a essas crianças e adolescentes, por todo o empenho, tanto por ajudar a desenvolver esse trabalho. Muito obrigado, e a gestão também, é óbvio. Se a gestão, se não tem espaço, não tem amor, não tem vida. Não é verdade? É. Agora eu vou passando para a Camila, a senhora. E agradeço mais uma vez a todos. Então, eu vou renovar alguns acordos, né? Daquela concentração maravilhosa, para a gente conseguir prestigiar os colegas com todo o respeito, né? Para esse trabalho que eles preparam há alguns meses. E vou pedir para o Marcelo, nosso parceiro querido, jogar uma atmosfera, porque na sala de leitura, nos projetos da sala, eu e a professora Vivian, a gente trabalha com uma linguagem da arte que é o teatro. E o teatro é essa capacidade de fazer ver a partir da imaginação. Então nós vamos instaurar esse espaço com essa iluminação cênica. Daqui a pouco a gente vai apagar o lado da plateia para que a mágica aconteça do lado de cá. Eu queria agradecer mais uma vez a gestão, mencionada pelo Marcelo, na figura da Nilza, nossa assistente de direção, e também aos nossos professores parceiros, que eu vejo aqui o Carlos. Estava aqui o professor Adilson, não sei se está ainda, a professora Daniela, e tem mais algum professor aqui? Acho que nesse momento tem as professoras estagiárias, que eu agradeço, que estão aqui presentes. A escola, estudantes do sexto ano, se concentrem. A escola se faz a muitas mãos, né? Por isso que é importante mencionar. Então, o fruto desse trabalho aqui é um pouquinho de cada profissional da educação, das famílias e dos estudantes que também contribuem para o próprio aprendizado. O aprendizado não se dá se a gente fecha a porta para ele. Então, o estudante tem que desejar, tá? Então, falando isso, termino essa abertura e convoco aqui os jovens mediadores para subir ao palco. Nós tínhamos sugestões de fazer peças teatrais.
jovens mediadores de uma equipe, com o nosso primeiro feito, o pequeno Príncipe Pedro. No qual foi criado o nosso grito, o Ubuntu, que significa eu sou porque nós somos. Ubuntu, eu sou porque nós somos. Ubuntu, criamos nossos sonhos. Ubuntu, honrando as nossas diferenças. Ubuntu, motivar a felicidade da nossa existência. Ubuntu! Onde apresentamos para a turma da tarde da nossa escola. Muito felizes com o nosso resultado, fizemos outro feito, Iara e a Convenção das Árvores, no qual tiramos a ideia do livro escrito pelo autor Samuel Miguel. Eu vou parar de passar a vida, mas eu não sei como eu vou fazer.
2024, retomamos o projeto Jovem Mediador de Leitura, com uma peça teatral chamada Tom, que nós apresentamos na conscientização do autismo no nosso segundo Jovem de Jovens Mediadores.
agora eu vou pedir para o Marcelo descer o projetor, enquanto pelas laterais os mediadores vão buscar um lugar para sentar. Vai pegar os elementos e sentar para assistir um vídeo de retrospectiva do projeto. Vamos concentrar mais um pouquinho. Marcelo, o vídeo vai estar na pasta de cerimônia AEL e mediadores. É o vídeo dos mediadores. Esse mesmo, esse mesmo. Thank you.
Oh, negócio, abaixa.
Mano, um monte de cocô apareceu. Arthur Martins. Tia, o que está passando aqui? Professor, o menino abaixou e ia parar de gravar. Não, tá voltando, não. Tia, tá gravando. Gente, deixa só. A gente vai ficar bem. Eu tô uma senhora, mas acho que eu vou fazer parte do projeto, façam parte mesmo, continuem.
parabéns.